Bem, estamos aqui hoje na MP Acessórios de Bateria, a loja anti-exploração, fazendo o teste das caixas Black Panther da Mapex. Agora eu estou com a Fastback, que é uma caixa de 12x7. Por sinal, meu irmão, querido irmão Olavo Júnior, tem uma e eu acho essa caixa fantástica. Quando ele me empresta para eu tocar, eu fico feliz. E eu quero compartilhar essa felicidade com você, porque você pode adquirir essa caixa aqui na MP Acessórios de Bateria. E vocês vão perceber que a característica da caixa, ela é uma caixa de maple, 6 folhas. É uma caixa que bastante versátil, por mais que o aro seja menor, mas é uma caixa que vocês vão sentir que ela é bastante encorpada. Vamos fazer o teste agora com afinação mais grave. Eu vou tocar primeiro na pele, depois rim shot, depois vou fazer um roof e depois vou fazer um groove. Vamos começar o teste. Pele. Rim shot. Rufo. E agora o groove. Agora, afinação intermediária. Pele. Rim shot. O groove. Bem, agora a afinação mais alta. Gente, que caixa! Vocês vão ver agora. Rim shot. E agora o groove. Valeu! MP Acessórios de Bateria, a loja anti-exploração.